the desert, you must fight for your life. Like a snake woman, woman snake, in the heaven you must fight for your right. Fight, fight, fight for your life. Acho que sim, estava lá outra Rita, mas acho que sim. Foi? Foi. Foi, porque a gente ouviu aqui. Ok. A Rita, essa Rita aí. Ok. Vamos à segunda parte? Vamos. Então vamos.